Pessoal, o Shiba Token, apesar de tec objetivamente estar promovendo esse cruzamento de cima para baixo das três linhas da do canal de keltner contra a nuvem de e ele dentro de uma análise técnica objetiva, ele estaria ensaiando aqui um, um viés baixista, já que a nuvem de shimoku Permanece espessa na projeção de 26 períodos, com nebulosidade avermelhada, mas, em razão dessa grande figura triangular que promoveu uma explosão ascendente, e analisando o Shiba token dentro daquela nossa ampla estrutura retangular de amplitude movimentacional, a qual me reportava. Nas análises dos vídeos anteriores, isso aqui não é uma canaleta virtual de alta porque eu não consegui unir os topos de forma técnica. Tipo, esse topo aqui não, não consegui unir ao topo do canal de alta. Então, não é uma, uma canaleta virtual de alta porque eu não consegui reunir os topos de forma exatamente técnica. Mas é um é um, uma figura retangular de amplitude movimentacional. Vamos colocar assim. E de fato, o Shiba Token tem respeitado aqui, tem escalado essa essa figura retangular de amplitude movimentacional. A gente fica no compasso de aguardo aqui nas em relação a formação, aos desdobramentos aqui dos próximos candles no squeeze, o, o Shiba Token parece promover uma um estrangulamento da amplitude ondulacional tanto das forças de compra quanto das forças de venda. Então, nesse sentido, eu ouso afirmar que o Shiba quem talvez esteja testando o fundo desse canal virtual de alta para retomar o movimento autista dele nas próximas horas ou, no, ou nos próximos dias. O, o, o Trix revela essa realidade preso aqui na no segundo quadrante da banda inferior da métrica. Enfim, eu acredito que a que o Shiba Token deve. Dar continuidade a essa pernada impulsiva de alta. Quem quiser sugerir a análise de algum ativo é só colocar nas mensagens abaixo e daqui a pouco eu volto com alguma outra grande oportunidade que se abriu no mundo cripto em razão dessa última agulhada da BTC. Grande abraço.